Caio Brasil apresenta A Voz do Coração. Firmeza no ideal. Onde há trabalho, há riqueza, e onde há cooperação, há paz. Paulo de Tarso. A firmeza no ideal é o traço distintivo das grandes almas, que se sentem movidas por ardor sublime às grandes realizações do espírito humano. A aquisição dessa característica, contudo, é franqueada a cada um de nós, espíritos em luta evolutiva, na busca do aprimoramento intelectual e moral. Essa firmeza de conquista inicia-se pela vigilância da mente para que esta se mantenha indene às sugestões do mal. Os ideais superiores necessitam ser cultivados nos jardins do coração, como a plantinha débil na terra fofa. É preciso mantê-los em condições de dar frutos nas estradas da vida. O homem civilizado já deu provas da sua tenacidade para a obtenção dos bens materiais ou dos postos de destaque nos vários setores do conhecimento científico, filosófico, artístico ou religioso. A conquista dos valores espirituais, todavia, é mais difícil, uma vez que exige o desapego ao egoísmo, sentimento esse ainda exacerbadamente cultuado pela humanidade, porque inspira e favorece a construção de fantasias. Se te sentes despertar ante as luzes do Espiritismo, que revive as doces claridades do Evangelho de Jesus, firma-te no ideal do bem, perseverando no estudo, na oração e no trabalho. Assim o fazendo, chegarás um dia a compartilhar os ideais dos espíritos missionários que se constituíram em inextinguíveis faróis, guiando os destinos dos seres humanos em todos os tempos. Mensagem do Espírito Rodrigo, extraída do livro Bilhetes Fraternais. Paz e bem.